cobrança da falta, ele bate direto pro gol, Jefferson! Coloca pra dentro da área, brigou o Dedé. Esse Dedé, né? O Dedé do apelido, bate pro gol. O Jefferson faz a defesa. De novo com o Kelvin. Pedro Rocha tá pedindo, recebeu o Pablo no meio, ele mandou pro meio. Faz a defesa, Jefferson. Mas também, acho que ele pode fazer essa diferença. Marlos pra Coelho, cara a cara, Coelho bateu pro... do Chico Bala. Vamos ver o Pedro Rocha, dentro da área, Pedro, pro gol, pra Cão. Lançamento buscando o Marlos de primeira, dentro da área, Vitor Bueno, pra trás, Marlos, a bola chegou no Pedro Rocha, ele insiste, pra defesa do Jefferson. Citadini, movimentação pelo meio do Matheus Fernandes, Citadini pro gol, pra defesa agora do Jefferson. Olha o Vitinho, cortou o Vitinho, bateu em curva! Olha o Berno, boa bola na entrada da área, defendeu o goleiro, voltou ele, a bola, o goleiro e o gol, ele a bola, normal, ele a bola, o goleiro e o gol, ele a bola, o goleiro e o gol, ele a bola, o goleiro e o gol, tentou uma cavadinha. Desperdiçou uma grande chance do Santa Cruz, o lançamento é para o Márcio, cara a cara, bateu em cima do Jefferson, Santa Cruz vem para cima. Hugo Cabral bateu! Espalma Jefferson! Bola para Coelho. Coelho vem cruzamento rasteiro. Dominou Pedro Rocha, bateu na trave! Veio do Bragantino. Coelho meteu um bolão pro Marlos. Marlos fez o passe pro Pablo. Ficou longa demais. O Pedro. Abner tá pedindo. Coelho levanta a cabeça, bate pro gol. Jefferson. Faz a defesa rapidinho, Sérgio volta mais atrás no Hugo. Hugo vem, levantamento fechado, tira Jefferson. Mas subiu mal, Pedro Rocha para fechar a conta. Pedro Rocha leva para o fundo, tenta o cruzamento, Jefferson. Área, Marlos autorizado, bola viajando na segunda trave. Na saída do Jefferson, faz o cruzamento buscando o Pablo. Marlos, ele domina na entrada da área. Bola lá dentro, vem o Atlético, ela tá viva. Cruzamento, a bola voltou, Pablo Siles. Insiste o Furacão, chute de longe para a defesa do Jefferson. Mais uma vez tem que trabalhar o goleiro do Tocantinópolis. Olha, Kelvin. Lançamento longo na segunda trave, sai do gol Jefferson. Quase perdeu o tempo da bola agora. Carilho, é claro que muita coisa vai acontecer, mas nove não viajaram. Olha o lançamento buscando o Pablo. Sai do gol Jefferson. O meio Guilherme, ele gosta da bola. Finalizou, defendeu Jefferson. Olha que boa a bola, a bola é boa, pode fazer, pegou muito embaixo o Juan. Tapa na frente, na linha de fundo, faz o cruzamento, olha o Mateuzinho, dá um tapa. Vem o Cascavel ali, boa bola, quem sabe agora, Balotelli invadiu a área, chegou por baixo, olha o Balotelli para fazer o gol em cima. Fecha bem como compacta ali, o França vem no levantamento da bola, tira de cabeça, quem sabe Itaperuna na dividida, olha a sobra de bola, bateu, que defesa e o gol, pra fora essa bola! Ataque para a equipe do Motoclube, vem por ali. Pegou, gingou, bateu, pegou Jefferson! Tinho, vem por ali, gingou, pode bater, bateu. Defendeu Jefferson! Vitória, olha o cruzamento por ali, Caio cruzou na bola, quem sabe por ali, cabeceou. Adson pegou Jefferson! Quantidade para Mário Sérgio, ele vem para a direita, cruzamento, olha no gol. Sobrou pra cá, vai fazer o gol, o Hulk bateu, bate, rebate, tentou bater, pega Jefferson! Olha a jogada, vem pra Cajus, toque de bola por dentro, a batida pro gol, defendeu o gol. Puxou pro meio. Tentou, um, dois, Balotelli! Gingou, gingou, passou, tocou a bola pro Chiquinho, pode fazer o gol, Chiquinho bateu, pegou Jefferson! Ceará, ele gingou, tocou na frente pro Arthur, Arthur tocou a bola pro Rafael Marcelo dentro da área, pode fazer o gol, bateu, cruzado Jefferson! É com você, Robson. Lá vai o Castanhal, Elias, recebeu, faz sentinha no meio, bateu! Jefferson! Cai pra ela, a bola chega, Daniel, quem chegava por lá, cruzou de qualquer maneira, o Daelson, mais uma vez, lá vem o Castanhal, bola na área, Jefferson sai de novo, salva o goleirão da equipe do Tocantins, aqui em casa, vem na área, Elias, vai pra cabecear, Elias agora, de novo Jefferson!
afastou, o juizão vai autorizar, olha a bola, bateu, defendeu Jefferson. Jogada pela esquerda, partiu Queiroz. Vai cortar, passou em diagonal, esqueceu a bola. Pé direito na bola. Bola na área, deu um soco nela. O terceiro gol do São Bernardo. Deu um soco nela. Claro que pro torcedor Mota, que entrou também nesse segundo tempo. Olha o Lucas, fez o corta-luz. Quando tentou o domínio, Felipe, nós teremos o acréscimo. Olha que boa bola, a bola é boa. Puxou pro pé direito, bateu, defendeu Jefferson. Perdeu a bola, Chico Bala, a velocidade do Hugo Sanches, vai fazer o gol, dribou, bateu, pegou Jefferson na sobra, tirado, vai pro lá, Hugo Sanches, cruzamento pro João Carlos, sai Jefferson do gol pra pegar a bola, bater nela, de perna direita, cruzamento, quem sobe por ali, sai Jefferson do gol pra pegar, Elenilson completa de cara. Queiroz, olha a bola tocada, pega Jefferson, vai sobrando por ali, ele é perigoso, vem Guilherme Queiroz, botou pra dentro, cortou o marcador, vai fazer o terceiro, bateu, pega Jefferson, o Guilherme Queiroz, tocou a bola com o João Carlos, de frente pro gol, pode bater, bateu, pegou Jefferson, tirou, pode ter cruzamento, no segundo pau, buscando o Cabral, sai Jefferson pra pegar firme a bola. Tira, boa abertura. É pro Anderson Ceará, descolou o cruzamento, Jefferson sai de sua área, vamos ver o que vai acontecer ali, subiu o Denis Petra, a bola voltou, o Ivan chutou cruzado, mas a bola ficou na mão do goleiro. É Michel, colocou na área, caiu! Isso vai fazer na festa que o time já tá classificado, vai faturando mais uma vitória, fora do... Subiu, que aparece Jaime, vai tentar daí Jaime, já bateu no meio! E o Edinaldo, bola vem em cima... Vai aparecer Pulga, o pequeno Pulga, melhor para o goleirão. Bola sobra com o Thiaguinho, vai ganhando o campo por aqui. O Thiaguinho pode bater de longe, bateu. Pegou Jefferson no meio do gol. O Betão defende. Olha a bola por ali, Pio. Voltou na bola, levantou. Quem sobe por ali, sai Jefferson no gol de soco. A bola vai sobrando por ali, vai brigar o William. Culto na bola, deixou essa bola. Vem o cruzamento lá dentro da grande área, deu um tapa na bola o Jefferson. Esquerda, olha a bola levantada, levantou no segundo pau, quem sobe por ali, tira a bola, cabeceou, pegou Jefferson! Desviou, tirou, vai sobrando, bateu, Gui Campana bate em cima, sobrou, faz um dia de cabeça, pegou Jefferson! Para acabar com a festa, o jogador Bidelli vai atrás ainda, perdeu, vem Samuel, cortou a bola, botou fraquinho para a área. Dá essa pressão no sufoco, a bola vem com o Daniel. Daniel tocou a bola para Ronaldo. Alan Maia chega protegendo, sai Jefferson do gol para ficar com ela. Agora esquerda, vai botar a bola para dentro da área. Cruzamento, olha só quem sobe por ali. Jefferson sai soberano para ficar com ela. Observa o jogo, toca a bola na frente. O Elivelton tentou ligar no Mário Sérgio, sai do gol. Jefferson bota a bola pro. Autorizou Janeiro pro Thiaguinho, bola cruzada, pegou o Pereira, bateu, salva Jefferson! Pensando, os jogadores estão todos pensando no sábado, então aí foi essas mudanças aí para tentar. É autorizado, cruzamento, bola testada, espalma ali o goleiro Jefferson. Sérgio, avançou, tocou ali no avanço, Mazinho! Pegou tranquilo o Jefferson. Tranquilo para fazer a defesa. Primeiro, puxa para a perna direita. Pro cruzamento, levantou para a área, desvio de cabeça, Jefferson. O jogador que é o Jorge, entrou na área, fintou, tocou para Afonso, vai bater, bateu! Jefferson! Direita, autorizado o juiz, vem mesmo para a bola, bateu! Defendeu Jefferson! Defendiu o Interporto, autorizado, cobrou escanteio, quem subiu por ali, bateu, defendeu Jefferson, sobrou, olha o gol pintando, tira em cima dali. Vou preparado. Vai jogar, Bruno bateu direto, Jefferson fica com ela pela esquerda. Jardson fez o cruzamento, a bola vai passando, fica tranquila. Já foi ali pro ataque o França. Boa enfiada de bola, chegou antes! Para que nós possamos, pelo menos com uma câmera, trazer aí o jogo do Cascavel. Senão a gente não teria nem...